Sensacional, porque você tem a interação com o instrumento e com músicos, né? Bom, o Felipe e o Michel estavam aqui agora um pouco tocando, né? Então você acaba se inspirando nisso, né? E a vida como músico é muito difícil. Eu dou aula, né, também. A gente sabe como que é difícil, delicado, você viver de música no Brasil. Né? E você ter isso aqui, esses equipamentos, você consegue tirar um som incrível com ela, né? E isso motiva você a querer mais a música. Esses equipamentos, esse som, viver isso aqui, ó. Essa escola fez eu acreditar na música, sabe? Isso aqui é sensacional. Consigo viver sem isso. Eu fico emocionado de falar, sei lá.